Aqui nós cuidamos das questões da educação, das nossas 26 escolas, das quais 6 são educação infantil, que entra também na área da educação. Trabalhamos com a biblioteca, também trabalhamos com a questão cultural, que está centralizada aqui em cima, junto conosco, junto com o Departamento de Educação. E também temos o Departamento Histórico e Cultural, que a gente chama de DIPAC, que fica centralizado lá na Estação da Cultura. Além dessas sessões, ainda temos o Telecentro. O Telecentro fica lá na Timbaúva, na praça em frente ao Grêmio Gaúcho, que também faz parte da nossa secretaria. Temos o programa Mais Educação, que já temos ele em 11 escolas do município. Para 2015 já serão 14 escolas, temos mais 3 aptas e já preparadas para isso. Nós estamos assim com 2 escolas novas de ensino fundamental, séries iniciais até o 5º ano, incluindo uma turma de pré-escola de manhã e uma turma de pré-escola de tarde. E por último e não menos importante, nós temos a destacar a eleição direta, que este ano nós estamos fazendo a eleição direta nas escolas. Todas as escolas com mais de 5 professores estão tendo, a comunidade escolar está tendo o direito de escolher o seu representante. Na questão da cultura, que é o Departamento de Cultura, que é a diretoria comandada hoje pelo Itacir, o trabalho também tem sido bem acentuado. Nós temos todo o calendário de evento para desenvolver no município. Então, a maioria dos grandes eventos são ligados à prefeitura, de uma forma ou de outra, e somos nós aqui que fizemos esse amparo pelo lado da prefeitura. Em 2014, nos propomos a 3 metas principais. A resolver definitivamente a coordenação do departamento pedagógico, a resolver a questão das faltas de vaga nas creches e a cumprir com a lei do piso no magistério municipal. Os 3 itens não estão bem concluídos, mas estão bem encaminhados e com certeza para 2015 serão concluídos.